Saudações zoológicas, pessoal! Meu nome é Eduardo Bessa e esse é o curso de Zoologia Geral para Ciências Naturais na UNB. Seja bem-vindo, bem-vinda, se você é aluno dessa, dessa disciplina, mas se você não é, obrigado pela, pelo prestígio e fica à vontade, porque esse espaço também é para vocês. Finalmente, essa é a nossa última videoaula dos grupos que a gente trata nessa disciplina. E na aula de hoje, a gente vai ver os nossos parentes mais chegados, mais parecidos conosco nessa recente história familiar. Né? Nós, mamíferos, evoluímos numa condição de competição com grandes répteis durante o Mesozoico, ali, o, principalmente o Jurássico e o, o Cretáceo. Uh, que foi é, justo quando a Terra era dominada por dinossauros e outros grupos aparentados, aí, é, predadores muito vorazes e de hábitos principalmente diurnos, né, que acabaram deixando, relegando aos mamíferos uma vida muito mais uh, discreta, hábitos noturnos né, que é, davam um pouco mais de segurança para esses grupos. E uh, tamanhos de corpo relativamente pequenos para garantir que eles não fossem uma presa tão fácil ou encontrados tão facilmente por esses predadores é, bastante vorazes, né? por dinossauros predadores. Aí acabou que essas, essa atividade noturna, essa síndrome noturna que a gente chama, é um vestígio que a gente encontra até hoje nos mamíferos ou em boa parte deles, né? que continuam uh, tendo hábitos noturnos. aí. É, os mamíferos acabam tendo uma série de adaptações à vida noturna, nossos corpos não dependem do sol para se aquecer, como os répteis, por exemplo, fazem. Uh, nós possuímos pelos que isolam o frio do lado de fora. Uh, a maioria dos grupos investe muito mais na audição e no olfato do que na visão. Nós primatas, na verdade, somos uma exceção a isso. Então, é nesse grupinho de animais tímidos, bastante cativantes, por causa de uma aparência fofa, olhos grandes, né, para captar mais luz e tal, que a nossa jornada é, de, de estudar zoologia como uma, um álbum de famílias vai terminar. Bom, mamíferos são vertebrados terrestres, né, então tetrápodes, uh, dotados de um, um ovo, acreditem ou não, de um ovo. Resistente à perda d'água, né? então somos amniotos também, que em boa parte dos grupos de mamíferos, esse ovo foi interiorizado e guardado dentro do corpo. A gente já vai falar disso. É, são cerca de 6 mil espécies de mamíferos no mundo todo e a gente descende de uma linhagem de répteis, sim, que naquele processo de diversificação dos tipos de crânio de que a gente falou na aula, de répteis mesmo e aumento da força de, da mordida, né, da mandíbula, da inserção muscular, é, surgiu uma grande abertura na têmpora, toda fundida, né, as aberturas todas se fundiram ali para passagem muscular, deixando só um, a, uma barrinha óssea aqui embaixo que a gente chama de arco zigomático e esse grupo de réptil recebeu o nome de sinápsido, os maiores representantes dos sinapses dos únicos viventes ainda somos nós, mamíferos. Além desse tipo de crânio, há um monte de sinapomorfia dos mamíferos. Orelhas com pavilhão auditivo, né, uma orelha externa, três ossículos no ouvido do médio, esses dois juntos aumentam a eficiência da audição. A endotermia, que a gente já mencionou, para manter o corpo aquecido né, e os pelos que vão reter esse calor lá dentro. Mamíferos têm pele glandulosa, cheia de tipos diferentes de glândulas, que a gente vai descrever melhor daqui a pouco. Nossos dentes são heterodontes, ou seja, são tipos diferentes. Difiodontes, eles trocam uma vez na vida e estão restritos a um único osso da mandíbula que é o dentário, já que os outros foram reduzidos e migraram para fazer parte do ouvido médio. Nossa respiração é feita por pressão negativa, graças à presença de um diafragma, e nós temos ossos turbinais dentro do nariz que vão aumentar a superfície de epitélio olfativo e melhorar o olfato. Vamos descrever um pouquinho melhor a biologia dos mamíferos e uh, como que essas sinapomorfias se encaixam na nossa biologia. Primeiro, nossa pele é super rica em glândulas. É, são pelo menos quatro tipos de glândulas típicas dos mamíferos. Glândulas mamárias é a mais óbvia delas, né? a gente sempre fala disso até na escola e tal, que tem essa função de alimentar as crias e derivaram provavelmente de uma glândula sudorípara. Glândulas sebáceas estão relacionadas à lubrificação dos fios de pelo, tem muito a ver com comunicação à medida que você tem um pelo lustroso, um fio de cabelo mais lustroso, isso significa que ele está untado com uma camadinha de gordura. Isso é, gordura para a gente é energia, então você ser capaz de untar pelo com gordura é um sinalizador muito grande que você está muito bem nutrido, tem energia à disposição, tá? a ponto de poder desperdiçar untando pelos com isso. Então, é uma forma de comunicar seu estado de nutrição, seu estado nutricional. As glândulas sudoríparas, que têm a ver com dissipação de calor, elas não estão presentes em todos os mamíferos, mas são uma sinapomorfia do grupo. E as glândulas odoríferas capazes de fazer comunicação e defesa química. Né? Quando um gato esfrega a cabeça em você, ele basicamente está passando cheiro para você, marcando como sendo: Ó, esse daqui é meu dono, ele me pertence. Quando um cachorro uh, urina num, num determinado poste ou em alguma coisa assim, ele também está fazendo uma marcação química ali. E aí as glândulas odoríferas mais é, chamativas, talvez sejam as de gambás, de jaratatacas, que a, participam no processo de defesa. Né? Aquele cheiro muito forte que eles soltam é uma forma de se defender também. Mas até cachorros domésticos têm a, glândulas a, odoríferas assim, é, para eliminar esse cheiro meio repugnante que serve como defesa, eles inclusive fazem isso em situação de, de bastante medo, assim, eles fazem. Nós também temos pelos que reduzem a perda de calor e assumem uma série de outras funções. A cor dos pelos oferece camuflagem, principalmente, é, uma forma muito visível disso é naquelas espécies que vivem em ambientes que parte do ano, né, no verão, estão uh, sem neve, e aí eles têm pelos marrons, cinzentos. E parte do ano estão cobertas de neve, e aí eles trocam por uma pelagem mais espessa, mais quentinha, mas também branquinha, né, para camuflar eles ali. Existem pelos longos e rígidos no focinho de boa parte dos mamíferos, ligados a muitos nervos na base que vão servir como órgão sensorial para percepção tátil. É, a gente chama isso de vibriça, mas são os bigodinhos dos gatos, dos cachorros. Os pelos podem se tornar tão espessos e rígidos e afiados que eles se tornam espinhos, por exemplo, no oriço cacheiro, no porco espinho. Ah, os mamíferos também formam cornos, que são estruturas de queratina, ah, não ramificadas, né, é, ligadas a um osso só no crânio né, esse, esse osso é parte do crânio e é revestido de queratina que não trocam ao longo do ano. Essas estruturas a gente chama de cornos. E é o que a gente encontra, por exemplo, numa vaca, num carneiro. Chifres já são estruturas ramificadas, elas são caducas, elas são trocadas ali uma vez por ano, mais ou menos. Elas podem estar recobertas com pele, mas ah, quando elas estão maduras, né, quando elas estão prontas, elas são é, por osso, osso exposto. E é o que a gente encontra, por exemplo, em, em viado, alce, isso são chifres mesmo. A gente ainda tem outros anexos cefálicos aí, por exemplo, o corno piloso dos rinocerontes, é, que é só, só queratina, não tem osso por baixo, tem aqueles, aquelas protuberâncias no crânio das girafas, que são as claves, tem uma série de adornos na cabeça dos mamíferos. Com relação à alimentação, os mamíferos têm diversas especializações que, inclusive, categorizam as ordens nós temos dentes heterodontes, diferenciados em incisivos para cortar o alimento, caninos para prender e rasgar o alimento, pré-molares para fazer um início de trituração, uma trituração grosseira e os molares que transformam o alimento em geral numa pasta, uma trituração muito mais fina do alimento. Diferentes grupos de mamíferos perderam parte desses dentes de acordo com a dieta deles. Por exemplo, os roedores, eles praticamente só investem em incisivos e molares lá no fundo carnívoros desenvolvem caninos muito grandes e os molares são transformados em carniceiros parecidos com tesoura para cortar a carne uh, pastadores por exemplo as vacas Basicamente só tem molares lá no fundo, incisivos só na parte de baixo, na frente, e os molares lá no fundo com cúspides ah, preparadas para triturar gramíneas com cristais de sílica, né? então gramíneas muito duras, e insetívoros como os tamanduás, por exemplo, perdem inclusive todos os dentes. Né? porque se alimentam de coisas que já são pequenas. É, existem ainda dentes muito especializados, por exemplo, em cavar aqueles dentes inferiores dos porcos, em lutas, por exemplo, as presas dos elefantes e os dentes dos narvais, uh, em subir no gelo, tá? aqueles dentões das morsas ajudam elas a subirem nas banquisas de gelo. É, nós primatas temos todos os dentes indiferenciados, né? todos os dentes mais ou menos presentes ali, sem muita especialização. Isso mostra que o grupo dos primatas é um grupo bastante basal, bastante primitivo dentre os mamíferos. Aí. Em termos de sentidos, os mamíferos, em geral, têm uma visão relativamente ruim, com pouca ah, capacidade de enxergar cores. Muitos animais noturnos têm uma camada reflexiva atrás da retina que permite aproveitar a luz da noite em dobro, né? então o um pouco de luz que tem à noite ela passa, excita a retina, bate no tapetum lúcido, que é essa camada reflexiva, e passa de novo na retina, então afetando, né? estimulando a retina duas vezes. É, isso aproveita melhor a luz, claro. O olfato é super bem desenvolvido nos mamíferos, nós temos ossos turbinais são várias curvinhas de osso que ficam dentro das narinas que ah, aumentam a superfície de epitélio olfativo e fazem com que é, os mamíferos sintam um cheiro melhor. Nós primatas não temos tanto essa olfação super desenvolvida. Mas a gente ainda tem uma, uma, um epitélio olfativo relativamente grande comparado com, com outras espécies, aves, por exemplo. A audição conta com um pavilhão auditivo externo para captar melhor o som, quase como um funil que direciona o som em direção ao tímpano. Esse som ele vai ser amplificado através da articulação entre os ossículos do, do ouvido médio, que são derivados da mandíbula. E esses sentidos são todos processados num telencéfalo, que é super desenvolvido nos mamíferos e acaba se dobrando sobre o resto do cérebro todo e formando o que a gente chama de neocórtex o córtex cerebral. O cérebro, quando a gente pensa num cérebro cheio de curvinhas e coisa do tipo, isso é uma coisa muito nova na né, evolução. Só os mamíferos, basicamente, têm esse neocórtex. E nossa reprodução também é bastante peculiar, né? é, na maioria dos mamíferos ela é vivípara, embora a gente tenha os monotremados, que são os ornitorrincos e as ectgenas, vivíparos. A fecundação é interna, com uma uma variedade enorme de pênis nos machos. Né? Os mamíferos apresentam esses pênis em formatos diferentes aí, que vão permitir a fecundação interna das fêmeas. As fêmeas nutrem o feto dentro do útero, também uma, uma característica aí dos mamíferos, por meio do cordão umbilical e da placenta, que são todos derivados do córion, do âmion e do alantoide, é, ali presentes no ovo amniótico. Né? Por isso que eu digo que nós interiorizamos nosso ovo amniótico. E a, a gestação ela pode ser bem curta, com o filhote terminando o desenvolvimento dentro da bolsinha nos marsupiais, tá? no marsupio dos marsupiais, ou ela pode ser uma gestação mais longa, como no, nos mamíferos placentários. Independente disso, o cuidado parental é uma característica comum dos mamíferos, mesmo depois do, do nascimento dos filhotes, por causa da amamentação. Tá? O cuidado parental é bastante longo. Para a gente falar um pouquinho da diversidade dos mamíferos, são três grandes grupos de mamíferos né, que a gente acabou de mencionar, os monotremados ovíparos, restritos à região australiana, né, compreende aí os ornitorrincos, são animais nadadores, eles sobem para respirar, claro, mas é, nadam muito bem, e procuram a, alimento lá embaixo d'água, é, revirando o fundo com o um focinho achatado, né, recoberto de, de uma camada córnea e ah, capaz de, de perceber é, com, com sensores elétricos aí no focinho. Além disso, ele tem também um esporão venenoso nas patas traseiras, os machos exclusivamente. É, as éctinas são animais terrestres, eles se alimentam de cupins ou formigas, aí, com uma língua bastante pegajosa que ele estica para fora, muito parecido com, com o nicho ecológico de um tamanduá que, e tem pelos diferenciados aí também formando uns espinhozinhos. É, os marsupiais têm um marsúpio, né, para o fim do desenvolvimento dos filhotes acontecer dentro desse marsúpio, o marsúpio meio que se dobra, uma prega de pele que se dobra sobre os mamilos. Então, os filhotes, é, depois de, de nascerem, depois do parto, eles rastejam até dentro do, do marsúpio, acham um mamilo livre, se colam ali né, para mamar. E eles ficam mamando guardadinhos ali dentro do marsúpio até terminarem o desenvolvimento. Mesmo já grandinhos, principalmente por exemplo em canguru, eles saem do marsúpio, andam por aí, vão conhecendo o mundo, mas à medida que aparece algum risco, alguma ameaça, ou quando eles sentem fome, eles voltam para dentro do marsúpio, vão mamar, vão, vão se esconder ali dentro junto com a mãe. Os marsupiais, eles são muito diferenciados, muito diversificados, preenchendo um monte de nichos ecológicos dos mamíferos placentários é, no resto do mundo, mas na Austrália é, é, são muito comuns, então. Né? A gente tem, por exemplo, canguru, koala, wombat, tudo isso, são marsupiais. Mas não podemos esquecer que aqui na América do Sul a gente tem diversos grupos de marsupiais, como os gambasas, cuicas, tá? são todos marsupiais também. E por fim a gente tem o um grupo dos mamíferos placentários ou dos Eutéria, né? os placentários verdadeiros. São os mamíferos mais diversos que a gente tem e estão distribuídos pelo mundo todo, sendo as espécies mais conhecidas da gente. Tá? Os Eutérios formam mais ou menos 19 ordens, tá? isso varia um pouco de autor para autor, mas vamos detalhar as mais comuns que a gente encontra aqui no Brasil. É, o cingulata são os tatus, os pilosas são os tamanduás e as preguiças, eles somam aproximadamente 31 espécies. Os sirenias são só quatro espécies de peixe-boi, do gongo, peixe-boi, distribuídos no mundo todo, aqui no Brasil nós temos pelo menos duas espécies. É, os primatas são, são os macacos mesmo, os e inclusive os humanoides, né, os macacos, mais aparentados a gente, sem cauda, né, que em inglês o pessoal chama de apes. É, e nós humanos, obviamente, somos primatas. São por volta de 370 espécies. A Lagomorfa é o um grupo dos coelhos e das lebres, aí, com aproximadamente 90 espécies. Eles têm quatro incisivos superiores. Espera aí, cachorro já é. Daqui a pouco que eu vou falar de cachorro. O cachorro vai visitar aqui, o gato também. tá todo mundo querendo participar da aula de mamífero. Então as lebres têm quatro incisivos superiores e os roedores já são uma outra ordem com dois incisivos superiores só. Né? Os roedores então incluem os ratos, esquilos, uh, camundongos, marmota, capivara. Tá? Roedores são por volta de 2.300 espécies. Quirópteras são os morcegos, com 1.100 espécies, mais ou menos. Carnívora, incluindo felinos, canídeos, que acabaram de passar por aqui, uh, ursos, lontras, coatis, focas, todos são famílias dentro do, dos Carnívora, formam por volta de 280 espécies. Os Perissodáctilas são os herbívoros aí com um número ímpar de dedos encostando no chão, rinocerontes e antas com três dedos cavalos, asnos, zebras, com um dedo só, esse dedo do meio. Tá? Então são 17 espécies de Perissodactyla. E por fim, o grupo dos Cetatiodactyla, que incluem vacas, veados, camelos, porcos, e hipopótamos, mas também o grupo dos cetáceos, as baleias e os golfinhos, que somam aí 320 espécies mais ou menos também. Tudo isso é, é um número mais ou menos estimado, tá, gente? Porque a gente continua descobrindo espécies, inclusive de baleia e golfinho de vez em quando, é, especialmente de morcego, de roedores, é, é bem comum. E aí, só para a gente falar da diversidade mundial, nós temos soricomorfa escandente, que são os musaranhos. Tubulidentata, que são os Ardivarchi, Probocidia, que são é, elefantes, tá? Iracoidea os Irax, um, um bichinho não muito grande que fica ali na região da Israel, coisa do tipo que você encontra, Irax, é, Afrorícida, que são as topeiras douradas, Dermóptera, que são os esquilos e lêmures voadores, Ininácio Morpha são os oriços africanos, tá? o Folidota, que são os pangolins, talvez até um grupo responsável aí como vetor do coronavírus, e é, são, são todos grupos inexistentes aqui no, no Brasil, tá? na região neotropical. Com isso, a gente encerra os grandes grupos de animais que a gente tratou na disciplina de Zoologia para Ciências Naturais e chega ao fim uh, do nosso curso com os nossos parentes mais próximos aqui nesse álbum de família. Com quem a gente tem muito mais proximidade do que vários outros que a gente tratou ao longo desse semestre e com os quais a gente acaba que mais se identifica também, né? Todo semestre, quando eu pergunto por a diversão com que bicho um aluno seria mesmo alunos de zoologia a maioria diz uh, um mamífero né a gente acaba se identificando muito mais com eles provavelmente por sermos tão parecidos eles são claro muito importantes mas e a gente reconhece essa importância mas todos esses parentes que a gente viu ao longo desse semestre todos são igualmente importantes então eles fazem parte da nossa história e eles contribuíram com o que nós somos hoje. É, então, eu queria agradecer a vocês pela companhia e até aqui pela atenção e dizer que tem muito mais para a gente conhecer em zoologia e tem muito material. Se vocês têm curiosidade em se aprofundar, tem muita oportunidade na Universidade de Brasília. E tem muito material disponível na internet também. Se você não é um dos nossos alunos e queira se aprofundar aí em zoologia, vai ser muito bem-vindo. Obrigado pela companhia e não deixe de conhecer mais sobre essa nossa família dos animais. Até logo! Música